percussão da parada e não tem a bateria que arrombou. Ela toca tudo e ainda canta o senhor Paulo Tessera. Nas vozes de o melhor baixista do Brasil, David Lisboa. Eu sou o Fred Paula, voz e violão. E é um prazer inenarrável estar com vocês sempre. Valeu, pessoal do Lounge, todo mundo, toda a equipe. Vocês são demais, velho. É sempre muito, desculpa a palavra, mas é sempre muito foda tocar aqui, velho. Então vamos passar o andar lá junto. E agradecer especialmente seu Farid aqui, ó. Grande monstro aqui, ó. Não cicatrizou.